Olá, amadinhos! Tudo bem com vocês? Preparados para mais uma aula de língua portuguesa com a professora Márcia Ramos Martins e hoje em companhia da nossa amada Aldelina Rabelo. A temática de hoje é... A nossa aula é a aula 58.1. O que que fala? Literatura africana e língua portuguesa. A questão panorama das literaturas africanas de língua portuguesa. Conhecendo a habilidade da aula. Identificar os sentidos produzidos por meio de recursos ortográficos, morfossintáticos e pontuação e outras notações para a produção textual para o desenvolvimento da linguagem. O texto atual trouxe aqui o poema de Mia Couto, né? O Espelho. Esse que em mim envelhece assomou ao espelho a tentar mostrar que sou eu. Os outros de mim fingindo desconhecer a imagem, deixaram-me a sós, perplexo, com meu súbito reflexo. A idade é isto, o peso da luz com que nos vemos. Aí eu tenho no livro Idades, Cidades, Divindades. Isso aqui também para você estudar. A literatura, que também pode fazer parte lá do texto de apoio para a redação, ok? Vamos lá. Apesar de o romantismo brasileiro já apresentar alguns ecos nas literaturas africanas de língua portuguesa no final do século XIX e no início do século XX, nos anos de 1930, 1940 e 1950, que a intertextualidade com a literatura brasileira se faz mais evidentes. Ok? Literatura, teoria e história. A partir do século XX. Quais os países africanos? Que são países lusófonos, né? Portugal, como Angola, Moçambique e Guiné-Bissau. Tem se desenvolvido uma produção literária em língua portuguesa muito rica e variada. Olha só a imagem da questão africana, questão cultural. Uma literatura e enganjada. A literatura não se preocupa em mobilizar apenas o sentimento do leitor, mas a sua consciência. Muitas vezes trata de questões políticas e ideológicas. Literatura enganjada. Na literatura africana e língua portuguesa, predomina esse engajamento. Preste atenção que essa literatura é enganjada. Diversos países do continente africano, como Angola, Moçambique, Guiné-Bissau, Ilhas de São Tomé, Príncipe e o arquipélago de Cabo Verde. Agora eu vou mostrar para vocês alguns autores que se destacaram nessa questão da literatura africana. Aqui eu tenho Agostinho Neto, né? Nasceu em 1922 e faleceu em 1979. Quem foi Agostinho Neto? Fez parte da geração de estudantes africanos, desempenhou papel fundamental no processo de independência de seu país, na chamada Guerra Colonial Portuguesa ou Guerra do Ultramar. Então, observe bem,
essa questão, né, da luta, né, ele lutou pela questão portuguesa da independência do seu país, Agostinho Neto. Aqui eu tenho Luadino Vieira, português de nascimento, passou a juventude em Luanda, onde concluiu os estudos secundários durante a guerra colonial. Combateu nas fileiras do MPLA, contribuindo para a criação da República Popular de Angola. O próximo que vem é o mais conhecido de todos. Quem? Mia Couto, né? Nasceu em 1955 na Beira, Moçambique. É biólogo, jornalista, autor de mais de 30 livros, entre prosa e poesia. Seu romance Terra Sonâmbula é o considerado um dos 10 melhores livros africanos do século XX. Recebeu uma série de prêmios literários. Em 2013, foi vencedor do Prêmio Camões e mais prestigioso da língua portuguesa. É membro correspondente da Academia de Letras, Brasileira de Letras. O nome de Mia Couto é Antônio Emílio Couto. Aqui um poema de Mia Couto, para vocês também, que está de Terra Sonâmbula. No oculto do ventre, o feto se explica como um homem, em si mesmo enrolado, para caber no que ainda vai ser. Corpo ansiado ser barco, água sonhando dormir, colo em si mesmo encontrado, na espiral do feto, o novelo do afeto, ensaio o seu primeiro infinito. Tradutor de chuva, Mia Couto. Essa questão entre o país africano e país brasileiro, essa ligação. Curiosidades. É curioso mencionar, mas o fato que a literatura praticada nos países de língua portuguesa, com exceção de Brasil e Portugal, nem sempre é escrita na língua de Camões. Exemplo disso são os autores de Cabo Verde, Guiné-Bissau e Timor, onde há tradições fortes de literatura em outras línguas que não o português. Outra curiosidade importante, né? Ao mesmo tempo com a recente adoção do português como língua oficial de Guiné Equatorial, este país não produziu coisa alguma em português, sendo que boa parte de sua produção literária está em língua espanhola. E pior, permanece na sua totalidade ainda não traduzida para o português. E, ao mesmo tempo, a língua portuguesa está espalhada pelo globo e não apenas contida dentro da entidade política, conhecida como país. Assim, há importantes escritores de entidades de letras portuguesas em Goa, estado indiano, Galiza, parte integrante do estado espanhol, Macau, território especial chinês, e ainda encontramos tradições literárias históricas, Malásia, Indonésia, Índia, Ilhas do Caribe, holandês e mesmo na Guiné Equatorial. Aí a gente pergunta, quais os movimentos literários significativos? Vamos conhecer agora. Ao analisar o conjunto da literatura de língua portuguesa, a crítica e os historiadores concordam que os fundamentos desses movimentos caracterizam-se pelo surgimento de movimentos literários significativos ou de obras importantes para o desenvolvimento da literatura, entre os quais pode ser citado. Vamos conhecer aqui a primeira citação. Em Cabo Verde,
a publicação da revista Claridade, né, entre 1936 e 1960. Em São Tomé e Príncipe, a publicação do livro Poemas Ilha do Nome Santo, em 1942, de Francisco José Tenreiro. Em Angola, o movimento Vamos Descobrir Angola, em 1948, e a sua publicação da revista Mensagem, de 1951 a 1952. Daí são um período que ficou veiculando essa revista. Em Moçambique, a publicação da revista Missarro, né, de 1952. Na Guiné-Bissau, a publicação da antologia Mantenhas para que Luta, de 1977, pelo Conselho Nacional de Cultura. Em Timor, a publicação do livro Caiuru, de Grácio Ribeiro. Curiosidade também, em Angola, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Moçambique e São Tomé e Príncipe, o escritor africano vivia até a data da independência, no meio de duas realidades, as quais não podiam ficar alheio à sociedade colonial e à sociedade africana. A escrita literária expressava a tensão existente entre esses dois mundos. Revelava que o escritor, pelo fato de sempre utilizar uma língua europeia, era um homem de dois mundos. E a sua escrita, de forma mais intensa ou não, registrava a tensão nascida da utilização da língua portuguesa em realidade bastante complexa. Uma imagem aqui. Ao produzir a literatura, os escritores forçosamente transitavam pelos dois espaços, pois assumiu as heranças oriundas de movimentos e corrente literária da Europa e das Américas, e as manifestações advindas do contato com as línguas locais. Esse embate que se realizou no campo da linguagem literária foi impulso gerador de projetos literários característicos dos países que assumiram o português como língua oficial. Além disso, a tal realidade entra ainda em conflito com a época em que estes territórios lutavam para conquistar sua independência, onde a dualidade colonialismo-nativismo ficou mais evidente ainda, momento em que países como Guiné-Bissau passam a produzir literatura em línguas locais com maior profusão, um resgate pela sua cultura. Neste momento agora, meus queridos, passando alguns textos de alguns autores, tá? Ribeiro Couto e Manuel Bandeira, poetas do Brasil. Do Brasil, nosso irmão, disseram: é preciso criar a poesia brasileira, de versos quentes, fortes como o Brasil, se macaquear o literário lusíada. Angola grita pela minha voz, pedindo a seus filhos nova poesia. Então, aqui eu tenho, né, de Ferreira Almeida, a questão da poesia. O que a gente pode analisar nesse texto, né? Quando ele fala assim: Angola grita pela minha voz pedindo ao seu filho nova poesia. A questão de expressar o seu sentimento, né? Falar de sua cultura. Tanto que a literatura africana só começou mesmo a vigorar a partir do século XX, né, em diante, no final do século XIX para o século XX. O diálogo com a literatura brasileira não se dá apenas no momento de Vamos Descobrir Angola. Ocorre também na produção posterior,
o exemplo à poesia de Arlindo Barbeito, onde se detectam semelhanças com a poética de João Cabral de Melo Neto, os que vai desbastando a retórica. Os poemas de Barbeito, expressos pelo esgarçamento semântico e sonoro dos versos, de laceramento de Angola, país mutilado pela guerra. Aqui algumas obras, né, de alguns autores, né, africanos. Em destaque aqui tem o Mia Couto, né, que você pode ler, pesquisar em PDF que, na internet, que você encontra também. Tá? Mia Couto, Varanda da Frangita, José Luandino Vieira, As Velhas Histórias e Cult de Negrosia. Tá ok? Meus queridos, você usando os livros de poesias da literatura africana, você pode também fazer uso, né, com citações, fazendo a comparação para melhorar o seu argumento. Tá certo? Outro recurso também que você pode utilizar é este daqui, ó, aqui na tela. Aqui, ó, linguagem midiática, né? Aqui tá dizendo aqui, que é isso? Muitos estudos estão sendo desenvolvidos sobre o tema abordado e o encontro das linguagens tem ajudado infinitamente. Meu Deus do céu, que é isso? Quase que não sai a palavra infinitamente, tá certo? Meus queridos, aqui, encerrando, né, essa primeira parte da literatura africana portuguesa, e daqui a pouco retorno com a nossa revisão, ok?